Muito bonito. Simples e bonito. Meus parabéns. Deus abençoe. Aos Efésios, capítulo 5, verso 22 ao verso 33. Isso me faz lembrar as palavras pelo pastor Joaquim Gonçalves. É uma escritura que nenhuma pregação pode superar. Dispensa qualquer comentário, é um sermão. E que enquanto estivermos aqui, e não suceder o arrebatamento, sempre será vivo. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio salvador do corpo, de sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seus maridos. Vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo, porque nunca ninguém aborreceu a sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja, porque somos membros do seu corpo. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e serão dois numa carne. Grande é este mistério, digo, porém, a respeito de Cristo e da igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Senhor amado, grandioso Pai, nós te agradecemos por esse momento especial para a irmã Ana Caroline, irmão Mateus, e pedimos que o Senhor abençoe este culto, abençoe os que estão aqui, a nós, em torno da tua palavra, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor, amém. Podeis assentar. Cada casamento a gente vê o gosto da noiva. É um peculiar da noiva. Isso demonstra até o seu caráter. E é muito bonito, irmã Ana Caroline, irmão Mateus, essa simplicidade, né? Deus se agrada da simplicidade. Isso. Agora sim, né? O irmão Brana, o profeta de Deus para esta era, pregou uma tremenda mensagem com esse tema: as realidades infalíveis do Deus vivo. E no parágrafo 147, ele chama a atenção das famílias, a atenção da sociedade, das igrejas, dos homens, das mulheres,
e diz: o que precisamos hoje é de homens e mulheres que querem a realidade. Ou seja, que encare a realidade. O que precisamos hoje é de homens e mulheres que querem a realidade. É um fator que, se não encarado da forma que é, pode arruinar os lares. Mas encarado da forma como deve ser, pode ser uma bênção para aquele lar, para aquele casamento. Sem encarar a realidade, não pode haver coesão no casamento. Sem encarar a realidade, pode gerar um casamento neurótico. A gente observa que muitas das vezes não se conforma com os impasses, com os contratempos. Ninguém pode encarar essa etapa da vida do casamento sem impasses, sem haver impasses, decepções, contratempos, adversidades. É um lado negativo. Por outro lado, virão filhos, haverá compreensão de um lado, compreensão de outro, para gerar um casamento compartilhado. Para haver um casamento compartilhado. Isso se encarar a realidade. Nós temos um exemplo na Bíblia a respeito de Assuero e Vasti. A coisa hoje está mais na mão. A gente observa que a coisa hoje está mais na mão da mulher. Ela se tornou tão importante na Bíblia, a Bíblia dá tanta importância para ela, que a mulher, quando sábia, edifica a sua casa. Veja só a importância que a Bíblia dá para ela. Quando ela é sábia, edifica a sua casa. Mas ela também diz: quando tola, destrói com suas próprias mãos. Vasti foi chamada à presença do rei. O rei Assuero mandou chamá-la e ela rejeitou. Não aceitou, não concordou. Virou as costas. Agiu como uma tola. Rejeitando estar na presença do rei. Dando lugar a Esther, que sabiamente foi instruída, orientada pelo seu tio Mardoqueu, até chegar à maturidade de encarar a realidade do que é o casamento, do que é a vida no lar. Nós temos a mensagem casamento e divórcio, onde o profeta, no parágrafo 211, 212, falando sobre Assuero e Vasti, Vasti rejeitando estar na presença do rei. E ali o profeta mostra que quando a mulher rejeita, vira as costas, dá então a liberdade para o homem
se casar novamente. Parágrafo 211 e 212 da mensagem Casamento e Divórcio. É preciso ser advertido sobre a realidade do lar, do casamento, que hoje tem se tornado tão... O mundo olha para o casamento de uma forma tão sem sentido, sem valor. Estamos vivendo num tempo que os valores têm sido invertidos. Valoriza-se mais uma mulher de má fama do que uma mulher que quer agir sabiamente, que procede sabiamente, submissa, procurando ser submissa a seu marido, submissa ao seu lar, procurando aquele homem a admitir, a assumir a responsabilidade como o homem da casa, o marido, para aquela esposa, para aquela família. A sociedade não está procurando encarar a realidade como ela deve ser. Por isso, muitas ruínas, muitos casamentos destruídos, desfacelados, um por um lado, outro por outro, por fugir da realidade. E a Bíblia, nesse caso, é o melhor instrutor, orientador. Uma mulher sábia que procura edificar a sua casa sobre a rocha, como Jesus disse, o homem prudente, o homem sábio. Por que não dizer a mulher prudente, a mulher sábia, que ouve as palavras do Senhor e põe em prática, edifica a sua casa sobre a rocha. Pode vir impasses, pode vir contratempos, pode vir tempos difíceis, problemas difíceis. Às vezes, situações no início do casamento, uma situação, às vezes enfrentando uma situação financeira difícil, mas a mulher sábia está ali ao lado daquele homem, o mesmo parecer, procurando estar ao seu lado para construir aquele lar. O casamento, ele não nasce edificado, ele vai ser edificado. O casamento começa a partir de hoje. Vai depender da compreensão de um lado, do outro. Vai depender do amor de um lado e do outro. Para construir aquele lá, vai haver adaptações de naturezas. Vai haver adaptações de compreensão de um lado e do outro. Ela procurando entender ele procurando entendê-la. A natureza, os gostos, as dificuldades, etc. A partir de hoje é que o casamento vai ser edificado. Ele não nasce edificado. Às vezes tem uma casa, né, um lote ali, uma casa construída, um barracãozinho ou uma tapera, né? Nós conhecemos um fato que o Mombrana deixou na mensagem. Eu creio que é Escolhendo uma Noiva, quando de um casalzinho que chegou diante dele, ele vestido de um terno xadrez,
simples, para que ele fizesse. Não tinha muitos convidados, não tinha muitos parentes ali, para que o Mambrano fizesse o casamento deles. E veja só que na mesma época ele fez um casamento com muita pompa, né? Muito chique, com aquele tapete caríssimo. Foi na mesma época. Aí depois, eu creio que aquilo foi até por uma direção divina, ele foi ver aquele casalzinho foi ver a vida daquele casalzinho que ele havia feito lá em sua casa. Estava morando numa carroceria de um caminhão. Veja só a casinha deles, né? No início de seu casamento. Numa carroceria de caminhão. E ele, aflito, triste, ela no seu colo, porque não pôde comprar um vestido que ele havia visto numa loja, falta de condição, não pôde comprar aquele vestido para ela, e o que ele gostaria muito de vê-la dentro daquele vestido. E ela, assentada no seu colo, consolando, meu bem, não se preocupe com isso, uma outra hora você consegue. Estava ali consolando ele, estava demonstrando ser uma mulher sábia. Uma mulher sábia ajuda muito. Eu conheço sobre um fato de um casal que viu sua casa em ruínas, o fogo tomou conta, queimou quase que 100%. E ele totalmente desolado, ajoelhado no chão, sentindo-se arruinado, porque viu a sua casa toda tomada pelo fogo. E ela, sua esposa, chegou do seu lado e disse: meu bem, eu sei que você é capaz de construir tudo de novo. Eu estou do seu lado. Aquilo deu uma força para aquele homem. Ele se levantou, resoluto de construir tudo de novo. Isso era uma mulher que sabia encarar a realidade. Mas quantos não têm fugido da realidade, partido para uma fantasia? Nós estamos vivendo um tempo que não pode dizer não, tem que ser sim, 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 todo o tempo, de um lado ou de outro, porque senão vamos para o divórcio, vamos para a separação. Não pode ouvir não, não pode haver contratempos, não pode haver situações difíceis que aquela mulher olhe para as outras e quer pôr chapéu aonde não alcança, porque a vizinha se veste melhor, a casa ao lado tem uma vida abastada, e exige, e cobra. Mas a mulher sabiamente está ao lado de seu marido para construir. É um casamento, a gente sabe que o casamento é uma instituição divina. É a primeira instituição divina. E um casamento que é encarado por aquele marido, por aquela mulher, orientado pela Bíblia Sagrada, que é o seu Mardoqueu, orientado pelas Escrituras Divinas, então, procurando encarar a realidade, ele não pode ser arruinado. Ele não pode ser destruído. As tempestades não podem derrubar essa casa. Sabendo, através da Bíblia, procurando encarar a realidade como instituição divina.
A mulher que olha para a instituição divina, mediante a revelação da Bíblia, a orientação da palavra de Deus, é um casamento valorizado. É um casamento que dura. Aleluia. Agora veja bem aquele outro casamento que o Mambrana fez. Ele chegou lá e estavam brigando porque ela havia dançado com outro homem. Não estavam encarando uma realidade. Estavam se esquivando da realidade. O casamento é uma realidade. É uma realidade a dois. Vão depender da compreensão, do entendimento de ambos. Vai haver momentos que você vai ter que dizer: ele foi a minha escolha. Mas ele foi a minha escolha para me fazê-lo feliz. Vai haver momentos de você dizer: ela foi a minha escolha. Mas é a minha escolha para fazer feliz. Não existe pessoa melhor nesse mundo, irmão Mateus, nesta hora, do que a sua, abaixo de Deus, do que a sua própria esposa, para fazê-la feliz. Não existe melhor pessoa neste mundo, irmã Ana Carolina, abaixo de Deus, para fazer feliz, do que o seu próprio marido, irmão Mateus. Ah, se o mundo pudesse olhar para isso. Mas ele vai aparecer os defeitos, porque agora tudo parece como um mar de rosas, né? Mas vai haver, ela vai ter que passar por cima dos seus defeitos, porque vai haver predicados nele, vai haver predicados nela, que vai passar, deve passar acima dos defeitos. Com razão, ela é uma boa cozinheira, ela é uma cristã, ela é revelada, ele é um cristão, ele é revelado, ele é responsável. É assim o casamento vai crescendo, tomando forma. Vai crescendo, tomando forma, passa por adaptações. Passa por adaptações de natureza, de combinação de combinações e de tratamento, e tudo feito sob a orientação da Bíblia. Agora, hoje nós vemos a sociedade procurando orientar-se através de novelas, através de filmes. Por causa do casamento errado, veio o dilúvio sobre a terra. Por causa do casamento errado, ele manifestou-se em carne para derramar o seu sangue. E por causa do casamento errado, virá fogo sobre essa terra. Mas damos graças a Deus, porque ainda podemos voltar às Escrituras. Ainda há homens que nos chamam para as Escrituras, para poder crescer sabiamente, com prudência, agir com prudência, saber encarar a realidade com prudência, saber encarar a realidade com sabedoria, saber encarar a realidade com obediência, com submissão. A mulher sábia sabe o que é ser submissa a seu marido. Não uma escrava. Um homem que age também sabiamente não tem ela como uma escrava, como uma empregada. Afinal, ela é sua companheira, ela é sua adjuntora. Deus a deu como sua adjuntora, como sua companheira, como sua amiga, como aquela que às vezes ele tem que parar, talvez até para ouvi-la também. Assim funciona a cabeça e o corpo. Graças a Deus,
por olhar para Deus, por olhar para essa palavra e poder agir sabiamente como orienta as Escrituras. Porque ela é como o sinaleiro. Quando ela é como o sinaleiro, quando está vermelho, então não prossiga, não vá, porque existe um abismo, existe uma queda. Você pode se machucar, você pode se acidentar, pode vir consequências depois. Lágrimas. Mas se o sinal está verde, ela é como o sinaleiro. Ela aponta o sinal verde, ali tem o sinal verde, tem o sinal amarelo e o sinal vermelho. Então, onde está verde, você prossegue, você faça, você vai ser abençoado, você vai ser abençoada. Mas onde ela fala, não vai, amém. Deus abençoe. Agora é com o irmão Mateus e a irmã Carolina. Vamos ficar de pé? Só o casal, né? A igreja pode ficar sentada. Agora, quem vai pregar é o irmão Mateus. Meu amor, diante do nosso pastor, diante dos nossos familiares, prometo te amar, te respeitar, ser fiel a ti, até que Cristo venha e que a morte não nos separe. Meu amor, eu vou ler porque você sabe que eu não sou muito boa quando estou nervosa para falar. Meu amor, chegou o nosso dia tão esperado e sonhado. Diante de Deus, do nosso pastor, da nossa família e amigos, eu prometo te amar, te respeitar, ser fiel a você na alegria e na tristeza,
na saúde e na doença, até que Cristo venha nos buscar, ou que a morte nunca nos separe. Assim prometo, eu te amo. Amém. Muito bonito. Pastor Gustavo está conosco. Pastor Gustavo, poderia vir aqui, estar ao meu lado, como um presente para nós, né? A presença do Pastor Gustavo. Gostaria de dizer alguma coisa, Pastor Gustavo? Bom dia com Jesus a cada amigo, irmão, e desejar que Deus continue vos abençoando e que vocês possam trilhar esta nova caminhada, esta nova etapa, firmados, como acabamos de ouvir. Se vocês firmarem os pés, como nós acabamos de ouvir, o tempo não destruirá o vosso casamento. As lutas, as adversidades, os problemas, nada vai fazer frente a esta etapa que se inicia, estando com os pés firmes, como nós acabamos de ouvir. Deus continue vos abençoando. Amém. Obrigado, Pastor Gustavo. Senhor Jesus, grandioso Pai, nenhum homem pode abençoar, mas podemos pedir, ó Pai, para que o Senhor abençoe, para que o Senhor dê a bênção que este casal precisa, Pai, para os dias que virão. Ó Deus, abençoe o irmão Mateus, a irmã Ana e Carolina, nessa nova etapa de suas vidas, ó Pai. Que a presença do Senhor seja notória em suas vidas e que a Bíblia seja este orientador, como tem sido no namoro, no noivado, até vir a este altar. Dá graça, Senhor, dá saúde, vida abundante, livra do acidente, da morte prematura. Livra, ó Pai, dos perigos. Um dia virão filhos que possam vir com saúde. Abençoa, ó Pai, na sua intenção de ser o melhor esposo para a sua esposa. Abençoe ela na sua intenção de ser uma melhor esposa para o seu esposo. É no nome do Senhor Jesus Cristo que eu declaro irmão Mateus e Ana Carolina como marido e mulher, esposa e esposo, diante da igreja do Senhor, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Aleluia. Glória a Jesus. Agora, esse aqui que é o... Agora receba-o como seu marido, como seu esposo. E não esqueça, vai haver dias que vai ter que lembrar: ele foi a minha escolha. Agora, irmão Mateus, receba a irmã Ana Carolina como sua esposa. E lembre, um dia vai ter que dizer para si mesmo: ela foi a minha escolha. Aleluia. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irás bem.
A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás os bens de Jerusalém todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Só nessa casa mesmo, que é edificada sobre a rocha, né? Aleluia. Eu creio que a vossa casa já vai nascer edificada sobre a rocha. Vai ser edificada sobre a rocha. Amém. Eu fico devendo a mensagem, o sinal, depois vocês me procuram. Eu fico devendo a mensagem, sinal e controle sobre televisão e natalidade. Tá bom? Fico devendo, mas vocês me cobrem, me procuram. Parabéns, Deus te abençoe. Deus te abençoe.